Hoje, 24 de outubro. Agatha, aí a Agatha. É o Constantino. Essa é um tanque. É o Constantino. E o Constantino. Esse ainda acha que é bebê. É o Constantino, vovó. Ô, milhão. É o milhão da vovó. Oi, Constantino. Espera aí, Constantino. Ei, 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 sem pular na vovó, rapaz. Vem, vem cá, vem cá, ei. Vem cá. E a Agatha? Não, não. Né, Agatha? Hein? É a grandona, é a grandona. Vai na vovó, vai. Vem, Agatha, Agatha. Você, você já, já vem. Agora é a Agatha. É a Agatha. A meninona. É a meninona parruda, vovó. Constantino, Constantino, ei, vem cá. Huh.